Hi guys, welcome back to our channel. We have a lot to talk about today, so let's get right into it. Our channel has been in the air for a whole year now, and during the first six months of this channel, I did all of my videos in Portuguese, and after that I decided to change to English because I thought that would be a great way to reach more people, and also to let my friends who don't speak Portuguese also know what was going on in our adoption journey and everything. Since then, a lot of new people have been coming to the channel, but I've been noticing that everybody is still coming from Brazil, and you know, the names are all Brazilian names and the comments in the videos are all in Portuguese. So it got me thinking, you know, should I go back to Portuguese and honor these people that have been coming back to our channel, even though we're talking in English and subtitling the videos. After thinking about that for what seems like a long time now, I have decided that I'm going back to Portuguese. I hope you're excited about it. So my first question is, are any of you guys watching who don't speak Portuguese, and would you like to keep watching? If there are a lot of comments, you know, I have no idea to this point how many people are actually watching us from other parts of the world and how many people don't speak Portuguese. So if there are a lot of you, I could think about translating the channel to English. If you're interested in that, just leave a comment down below and I will totally do that for you. If not, I'm really sorry for you guys that are watching who don't speak Portuguese. I hope there aren't many of you, because I would hate to lose contact with these people. But to all of you who speak Portuguese, esse é o momento que todos nós estávamos esperando, gente. Bem-vindos ao nosso canal de novo em português. Eu acho que pelo sorriso, tamanho do sorriso na minha cara, vocês já conseguem imaginar o quão animada eu estou com essa mudança. É uma mudança que eu estava pensando já há muito tempo. E o que eu cheguei à conclusão no final das contas é que o meu coração tá... A minha língua do coração é o português. Enorme motivo para essa mudança, na verdade, é o meu carinho e admiração por vocês que continuaram assistindo o canal por todos esses meses, mesmo sendo em inglês e lendo legenda. E eu, gente, eu não... acho que eu não vou conseguir expressar o quão grata e feliz eu tô por vocês, pela presença de vocês no canal, pela participação de vocês no canal. Muito, muito, muito obrigada. Uma outra mudança muito grande que tem mudado a nossa vida assim, virado de cabeça para baixo, é que todo mundo sabe que eu tenho endometriose e eu tava tomando aquele remédio Alurene. Eu até fiz um vídeo falando que eu ia tomar, né, falando sobre o remédio. Depois eu fiz um vídeo 3 meses depois falando como que estava sendo. E até lá eu tava indo bem com o remédio. Depois daquilo começou a ir assim, ladeira abaixo, comecei a me sentir muito mal. E eu resolvi começar, deixar o remédio de lado, deixar qualquer tipo de remédio para endometriose de lado. E começar a me tratar através de uma alimentação saudável, através de uma dieta que se chama dieta da endometriose. Resumindo tudo, eu vou contar isso bem melhor em detalhes depois, mas resumindo, faz agora quase 2 meses que eu fiz isso, e eu estou me sentindo uma nova criatura, uma nova pessoa. O negócio está me fazendo tão bem que eu decidi fazer um canal novo, especificamente direcionado para falar sobre endometriose, o que é endometriose, sintomas, consequências, da onde vem, para onde vai, etc. Assim, a gente vai estudar endometriose de cabo a rabo.
E eu quero, obviamente, falar nesse canal também sobre essa dieta maravilhosa que eu tenho feito e que tá mudando a minha vida e que eu acho que todo mundo deveria fazer porque tá sendo fantástica, fantástica. Esse é o meu grande, esse é o principal, notícia desse vídeo. É esse canal novo. Também vou colocar receitas maravilhosas nesse canal. Então, é basicamente um canal que vai englobar endometriose, conversa sobre endometriose, essa dieta que eu tenho feito, dieta de endometriose, na verdade, assim, vai ser sobre um estilo de vida mais saudável, como você tratar a sua doença com uma alimentação correta, né? Agora minha pergunta para vocês e a super surpresa do vídeo de hoje, que é, eu não sei como fala em português isso, eu acho que usa também a palavra giveaway, né, em português, sorteio, sei lá, enfim. Desde que eu comecei essa dieta, eu comecei a tomar esse negócio aqui, ó. Maca Royal, maca peruana. A maca peruana é uma raiz que tem mais ou menos esse formato aqui. E dessa raiz é feito esse pozinho de maca. E esse pó, eu tenho até ler para vocês todos os benefícios desse pó. Esse pó, para quem tá tentando engravidar, e para quem tem endometriose, e para quem tá na menopausa, ou seja, para um monte de gente, esse pó é perfeito. Ele é milagroso, prometo para vocês que vocês vão querer isso daqui. E o que que ele faz? A maca peruana, ela pode aliviar os sintomas de fatiga crônica. Eu sou prova viva disso, eu tô com mais energia do que quando eu tinha 15 anos. Ela alivia a depressão, ela dá vigor, ela aumenta a energia, a resistência física. Ok, agora a coisa mais incrível que ela faz. Ela ajuda a equilibrar os hormônios. Então ela é boa tanto para homem quanto para mulher. Se você tem algum problema hormonal, esse pozinho de maca dessa semente aqui, dessa raiz, ajuda o seu corpo a naturalmente regular os seus hormônios. Ele ajuda também na fertilidade masculina, ou seja, se o seu marido ou se você que está assistindo é homem e tem problema de fertilidade, de produção de espermatozoides, você pode tomar isso daqui e isso daqui ajuda também nessa questão de produção de espermatozoides saudáveis e quantidade de espermatozoide e tudo mais. Então, basicamente, é tudo que a gente sempre sonhou, esse pozinho aqui. Ela melhora a sua função sexual, aumenta a libido. Ela... Que mais? Ah, isso eu também tenho notado. Ela aumenta a capacidade mental, assim, de concentração, enfim. Tudo de bom esse negócio aqui. A maca tem muitos, muitos benefícios. O que eu tenho tomado é maca orgânica, para mim tem que ser orgânica. E tem um processo que se chama gelatinização, que é o processo que eles fazem para conseguir esse pozinho da maca. A maca crua, dizem que ela não é tão eficiente, tão forte quanto essa maca gelatinizada. E é isso que é daqui que eu vou dar para vocês, para você, para uma pessoa de vocês, para poder concorrer a ganhar um pote de maca que tem 180 cápsulas aqui. Você toma duas ou três por dia, então isso pode durar de 45 dias a 3 meses para você. Para ganhar isso daqui, você tem que fazer três coisinhas básicas. Talvez uma delas você já tenha feito. Primeira, você tem que estar inscrito no nosso canal. Então, se você não se inscreveu ainda no nosso canal, clica lá no botãozinho inscrito no canal. Segunda coisa, dá um like, um joinha nesse vídeo. Terceira coisa, e talvez a mais importante, para você participar e para eu saber que você está participando, você tem que ir lá e colocar um comentário aqui, deixar um comentário aqui embaixo, dizendo qual o nome que você acha que o meu canal novo sobre endometriose, dieta e saúde deveria ter. Aquela pessoa que colocar o nome ou a ideia de nome mais criativa, mais legal, é a pessoa que vai ganhar
esse pote de maca. Eu vou enviar um pote de maca igualzinho a esse no seu endereço. Para poder participar nessa promoção, nesse giveaway, você tem que fazer essas três coisinhas que eu falei até o dia 12 de setembro de 2017. Ou seja, vocês têm uma semana de hoje até terça-feira que vem para colocar o seu comentário aqui, para se inscrever no canal e para dar um joinha nesse vídeo. Os comentários que entrarem depois dessa data, infelizmente, não vão poder participar nesse giveaway. E o resultado do giveaway, eu vou anunciar quem que ganhou esse pote de maca no dia 14 de setembro, tá? No vídeo do dia 14 de setembro. Assim vocês podem participar também na criação desse novo canal. E é isso aí, gente. Eu espero que vocês tenham gostado da notícia nova, das notícias novas. Eu espero que todo mundo, bastante gente participe, porque eu tô doida pra ver essas ideias de vocês. Lembra, o nome tem que ter a ver com endometriose, saúde e dieta, ok? Eu espero que vocês tenham todos uma boa semana. Obrigada por assistir e eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!